Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar vários relatos para vocês esta noite. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Essa sexta-feira aqui, todo mundo em casa, sexta-feira, né? Então, vamos de relato. Para quem tá vendo gravado, tem a minutagem aqui embaixo na descrição desse vídeo. O primeiro comentário fixado no topo é a minutagem, você pode ir direto para os relatos. Para quem não conhece, nós somos o canal Assombrado, temos vídeos todos os dias no canal, todas as noites tem relato ao vivo entre 10 e 11 horas da noite e todos os dias às 11 da manhã tem relato também. Tem tipo ao vivo de segunda a sexta, coletânea de relatos no sábado e coletânea temática de relatos no domingo, meio-dia e meia todos os dias. Tem vídeo do Matheus com o Almanac Assombrado de segunda a sexta, notícias de sábado e domingo e um domingo ou outro, um especial. Nesse domingo vai ter especial e fora os vídeos exclusivos para membros também, que ao longo da semana a gente vai liberando vídeos exclusivos para os membros do canal Assombrado, ok? Não se esqueçam de fazer uma visitinha à nossa loja Assombrada e não se esqueçam de deixar o seu like neste vídeo. Certo, então vamos de primeiro relato. Qual que é o primeiro relato da noite? É este daqui. Primeiro relato e a primeira esposa do meu marido ainda está na casa. Aí ferrou. Vamos ver. Olá, Ana e Assombrados. Escrevo de algum lugar deste imenso Brasil e o relato não contém nomes. Eu tenho muito interesse no sobrenatural, principalmente... É uma moça que nos conta, tá? Tenho muito interesse no sobrenatural, principalmente no pós-morte. Sendo assim, assistia vários programas de televisão, como Assombrações, I Survived, De Volta à Vida, Famosos e Fantasmas, Crianças Médiums, posso continuar pra você, Paranormal State, Paranormal Witness, eu sei bem tudo isso. Bom, não é à toa que eu vim parar aqui, né, no canal Assombrado. Bom, apesar do interesse, nunca vi um espírito sequer. Ai, que nem eu, tipo eu, assim. Apesar do interesse, nunca vi um espírito sequer. O máximo que cheguei de uma assombração, eu vou relatar agora. Eu tenho 40 anos, sou católica e casada há 14 anos. Deste casamento, tenho dois filhos, o fulano e a fulana. Meu marido tem duas filhas do casamento anterior e uma delas é uma verdadeira maledite. Mas isso é assunto para um outro relato, pelo menos por enquanto. Comecei a namorar o meu marido no mesmo ano em que ele ficou viúvo e digo aqui que ele é uns bons anos mais velho do que eu, tanto que tenho a mesma idade da enteada maledite. E o que fiquei sabendo da sua primeira esposa é que não era uma pessoa fácil de se conviver e mantinha meu marido na rédea curta. Em outras palavras, quem mandava na casa era ela, era a mulher. Fiquei sabendo que ela fazia da vida do meu marido um verdadeiro inferno, não só a vida dele, como também das pessoas ao seu redor. Ela era escandalosa, barraqueira, mas quando temos que passar alguma coisa, ninguém consegue fugir do destino, não é mesmo? Fato este que ela chegou a adoecer e foi internada no hospital, na cidade onde morava. Não sei se ela pensou que era invencível. A sua teimosia em permanecer no hospital para tratamento fez com que a enteada, maledite, assinasse o termo de responsabilidade para ela sair do hospital contrariando os médicos. Então, peraí, não sei se ela pensou que era invencível. A sua teimosia em permanecer no hospital para tratamento, na verdade, teimosia em querer sair do hospital, então. Para tratamento, fez com que a enteada maledite assinasse o termo de responsabilidade para ela sair do hospital contrariando os médicos. E claro, o pior aconteceu. Ela veio a falecer no banheiro de casa. Alguns anos depois, me casei e fui morar na casa com meu marido e suas duas filhas. Devo salientar que casamento não é fácil. Imagina quando vem com bagagem. Até hoje me pergunto onde foi que eu amarrei a minha égua.
Mesmo assim, tentava sempre equilibrar as coisas. Tentava relevar as brigas que enfiavam o meu nome para o bem da... Hã? Tentava relevar as brigas que enfiavam o meu nome para o bem da convivência. Até então, coisas normais que podem acontecer quando se casa com alguém que já tem filhos. Eu engravidei rápido. Logo que me casei, e em menos de um ano, eu tive o meu filho. Os primeiros anos foram até tranquilos. Mesmo com a encheção de saco das enteadas, o casamento seguia um fluxo normal como qualquer outro. Mas sem delongas, vamos ao que interessa. A primeira vez que senti o sobrenatural, lembro que era uma noite de julho que, por X questões não vou mencionar aqui, as filhas do meu marido estavam viajando e meu filho estava na casa dos meus pais. Então se encontrava em casa somente eu e meu marido. Esqueci de mencionar que a casa tem dois andares independentes. A escada é pelo lado de fora e era a única coisa que mantinha separados da minha enteada. Das minhas enteadas. Era a única coisa que nos mantinha separados das minhas enteadas. O nosso quarto fica embaixo do quarto da Maledite. Adoro dormir vendo televisão e esse dia não foi diferente. O som da televisão estava baixinho, as luzes de casa apagadas. De repente, escutamos passos no quarto acima. Até então, super normal. Eu sempre ouvia quando a minha enteada estava no seu quarto, se não fosse pelo fato de eu me lembrar que elas estavam viajando. Ana do céu! Eu dei um pulo da cama. Meu marido, assustado, perguntou o que aconteceu e eu disse para ele: "Você não ouviu os passos? A casa está sendo assaltada! Suas filhas não estão em casa!" Sim, eu pensei em se tratar de um assalto. Esse homem se encheu de coragem, coisa muito difícil de se ver nele, pegou um porrete e subiu para o andar de cima a fim de pegar um intruso. E pasmem, a casa se encontrava toda trancada, nenhuma janela aberta, nenhuma porta invadida, nada. Confesso que fiquei cabreira com isso. Isso mexeu tanto comigo que eu comentei com familiares do meu marido. E foi a primeira vez que eu ouvi que a primeira esposa do meu marido ainda estava na casa. Relataram a mim que ela podia ser ruim, mas era muito batalhadora. E ajudou muito o meu marido a construir e a terminar aquela casa, a qual ela não pôde usufruir. Tá aí. Até eu. Bom, Ana, eu não lembro se fiquei com medo ou não, mas confesso que depois disso eu não consegui mais me sentir em casa ali. Comecei a me sentir uma intrusa e passei a desejar ter a minha própria casa. Depois desse episódio, eu não ouvi, nem senti, muito menos a vi, mas continuei tendo confirmações de sua presença durante esses 14 anos. Uma vez, meu marido me acordou apavorado durante a madrugada e pedia desesperadamente que eu acendesse a luz do quarto. Quando fiz o que ele me pediu, olhei para ele e ele tremia e estava branco. Depois de muito insistir, ele me contou o que aconteceu. Ana, nessa época eu já tinha minha filha e durante a noite eu deixava a luz do corredor acesa para o caso deles acordarem. Então meu marido me disse que despertou assim do nada e olhou na direção do corredor e debaixo do batente da porta do nosso quarto ele a viu, olhando para ele. Esse dia eu senti um friozinho na barriga, pois o senhor, meu marido, me mandou acender a luz que ficava do lado da porta, ou seja, eu fui para perto dela, sem saber. Bom, certa ocasião, estava em casa durante a tarde, devia ser férias, pois geralmente é meu horário de trabalho, e escutei minha enteada mais nova me chamar aos prantos no andar de cima. Cheguei ofegante pela correria na escada e a encontrei chorando muito e jurava por tudo que era mais sagrado que tinha visto a sua mãe ali na casa. Nesse dia ela ficou comigo até a sua irmã chegar. Outro caso aconteceu com a minha sogra, que quando adoeceu,
não pôde mais ficar sozinha. E era a vez do meu marido de ficar com ela. Ele resolveu trazê-la para casa para passar o dia e a noite conosco. Ana, ela ficou comigo a maior parte do tempo vendo televisão na sala. Mas deu 5 da tarde e ela ficou louca para ir embora. Nada a fez mudar de ideia. Eu cheguei a pensar que era teimosia de velho, sabe? Mas para minha surpresa, dias depois, familiares do meu marido vieram contar que a minha sogra não ficou conosco porque a esposa falecida do meu marido não parava de atormentá-la, dizendo que estava ali para cuidar dela. O namorado da minha enteada mais nova também jura tê-la visto na casa. A janela do quarto dela dá para o portão da rua. E o seu guarda-roupas é paralelo à janela e é destes que tem um espelho na porta do meio. Os dois estavam deitados na cama e ela não conseguia dormir. E pelo espelho do guarda-roupas e a luz do poste da rua, ele viu uma mulher chegando na janela e espiando para dentro. Estava aberto, pois tem grade. Ele pensou ser a minha enteada, a Maledite, que tinha acabado de chegar e esperou o barulho dela entrando dentro de casa. Mas nada aconteceu. Intrigado pela demora e preocupado, foi ver o que estava acontecendo. Mas ele disse que ela já estava dormindo e seu carro já estava frio, indicando que ela já tinha chegado há muito tempo. Muitas outras coisas aconteceram e não sei se posso ligar tudo à presença dela, mas me arrisco, pois a casa na parte de baixo é pequena em relação à parte de cima e vários objetos sumiram. E posso citar alguns, olha, minha carteira de trabalho sumiu, um relógio que o meu marido me deu quando ainda éramos namorados, um outro relógio dele, e mais recentemente a carteira de identidade do meu filho. Eu costumava brincar que o fantasminha camarada andava escondendo coisas que nem São Longuinho conseguia resolver com os meus 3 pulinhos. Mas até que ponto eu posso estar certa? Talvez não tão camarada assim, é isso? Talvez o fantasminha não seja tão camarada assim, a menos que esses objetos se encontrem em 7 além, como vocês dizem aí no canal. A carteira de trabalho eu tive que procurar a delegacia e dizer que perdi na rua, mas tenho certeza que não foi isso. Eu sempre trabalhei em caráter de contrato, então ela estava em um lugar que guardo todos os meus documentos. Ana, lembra que eu disse que eu não me sentia em casa? Com o passar dos anos, essa sensação foi só piorando. E como se não bastasse, eu sentia que a casa me sugava as energias. Estava sempre desanimada, não tinha forças para limpá-la. O serviço, por exemplo, que levaria 1/2 dia para ser feito, eu fazia em 1 dia e meio, ou mais até. E o pior de tudo, mais uma vez teria confirmação da sua presença na casa. Alguns anos para cá, a fonte de renda do meu marido secou. Ele era autônomo e prestava serviços em uma firma que veio a fechar as portas e de lá para cá, todos os orçamentos que eu vi o meu marido fazendo, nenhum ele conseguiu fechar. Eu digo todos e foram muitos. Eu nunca vi tantas portas se fecharem de uma só vez para uma única pessoa. Eu estava, Ana, no meu ambiente de trabalho, quando uma amiga chegou perto de mim, me perguntando o que estava acontecendo comigo. Resumindo, ela sentia que eu não estava bem. E não sei por que desabafei com ela sem falar nada da esposa falecida do meu marido. Esta amiga é católica, fervorosa e tem um lado espiritual bem aflorado. Falei para ela da sensação de nunca me sentir em casa e de não gostar da casa. Que meu marido, sem trabalhar, estava ficando muito pesado. Para nós sem meu marido trabalhar, ainda mais com 2 filhos. E que quando o expediente acabava, eu inventava de passar em outros lugares só para retardar o momento de voltar para casa. E no momento eu estava mais para baixo ainda, pois um familiar do meu marido havia conseguido arrumar um serviço para ele, para começar de imediato.
mas apareceu um problema médico. Ele fez cirurgia e está até hoje sem trabalhar. Mas voltando na minha amiga, ela me perguntou se podia rezar em mim. E lógico que eu concordei. Fomos para uma sala vazia e isolada e o que ela me revelou não me deixou dúvidas. Ana, ela rezou. E no final ela me disse: Fulana, não conheço a pessoa, mas o tempo todo que estava rezando em você, a imagem da esposa falecida do seu marido me veio à mente. Ela está lá na casa. Você se sente assim por causa dela. E seu marido também está desse jeito por causa dela. Olha, eu nunca havia comentado, além de familiares, sobre esse assunto e agora eu acredito 100% que ela realmente está lá. Só não entendo o porquê prejudicar alguém com quem ela foi casada e teve duas filhas. Essa amiga aconselhou-a a acender uma vela pela alma dela do lado de fora da casa. Dizem que não pode ser dentro, não sei porquê, e mandá-la ir para a luz. Mas toda vez que eu pensei em fazer isso, vinha um vento inexplicável e apagava a vela. Obrigada, Ana. Desculpe o relato longo e os erros de português que vem a ter. E olha que eu fiz um resumão, hein? Agora é só pra mim, dá licença. Ok, mais um caso, eu já falei ontem e eu já não lembro mais, mas foi falado aqui esses dias nesse sentido da pessoa que morreu. O que deve ter acontecido? Diz que ela, né, ela era meio brava, tipo, mandava na casa, então talvez ela tivesse dificuldade de deixar esse posto de eu que cuido de tudo, entendeu? E além de que ela foi com esforço, grande parte do esforço dela, construiu a casa do jeito que ela quis e ela não teve tempo de usufruir isso. Isso foi muito, acho que... E aí, junta com uma pessoa que não tem lá uma consciência espiritual muito elevada, a hora que ela se foi, ela falou, vou nada, vou ficar ainda mais assim. O marido estando com outra, às vezes, isso acaba pegando lá, né? A pessoa não entende, tem as filhas, eu não sei como que era a reação a relação das filhas com a mãe, mas eu acho que, eu não sei se é apenas ir lá acender a vela e se não precisa de um trabalho, como houve num relato de ontem que eu contei, ou de hoje às 11 da manhã, agora não lembro, gente, deu uma perdida, um trabalho de doutrinação do espírito, alguma coisa assim, sabe? Explicar pra ele, explicar pra ela que ela precisa ir, porque, poxa, ela ainda tá lá. E aí, por mais que ela não queira fazer mal intencionalmente ali pro marido, pras filhas, pra qualquer um que seja, ela vai fazer, porque não é bom ficar ali. Ela acaba sugando as energias, ela não é bom pra ninguém, nem pra ela evoluir, nem pra quem ficou, né? Mas isso pode estar sendo causado pelo apego, pela personalidade dela, de que às vezes ela é que manda, sabe? Ela que comanda as coisas ali. Coisas do tipo, né? Deixa eu dar um beijinho aqui no pessoal. Sheila Garcia, novo membro do canal. Que chique, Sheila Garcia. Um beijo pra você. Muito obrigada. Um beijão. Fez um upgrade. Muito obrigada, Sheila. Upgrade para a Sociedade Secreta. Falou então, Sheila. Um beijo. Mysteria, me mandou uma raposinha soltando puns de coração. Um beijo, Mysteria, obrigada.
Mari Cleide Farias é novo membro do canal. Mari Cleide, um beijo para você. Muito obrigada, seja bem-vinda. Rebeca Gambassi, boa noite, Aninha. Ontem foi um dia especial, completei 30 anos, mas não deu para fazer festa, só pizza e bolo em casa. Beijo para você e para o Matheus. Tudo bem, Rebeca? Um beijão para você. Feliz aniversário, um pouquinho atrasado, mas tudo bem. Feliz aniversário, muita saúde, tudo de muito bom para você, ó. Beijão. Newton N. Ana, promete que depois da pandemia vai continuar tendo lives nas noites de sexta? Promete. Melhor jeito de começar o final de semana esticado. Newton, um beijo para você. Eu não prometo muita coisa, mas vamos ver. Um beijo. Dá beijo na Nina. Aletomi. Tamo aí, né? Estourando no like. Isso aí, deixa o seu like no vídeo. Pessoal, um beijo. Um beijo, Alê. Marcelo Luiz Fonseca. Encosto de ex-falecida? E ainda maledite? Cruzes! Não, não era ex que era maledite. É a filha da ex. É a enteada. Não sei, enfim. Marcelo, um beijo. Elizabeth Perrone D'Artora, um beijo para você que me mandou lindos corações. Um beijo, Elizabeth. Obrigada. E vamos para mais relatos aqui que foram pedidos. Parece que tem, ó, acho que no final dessa live aqui eu vou liberar para vocês, vou tentar lembrar. Liberar mais um daqueles relatos do ao vivo de antigamente, tá? Que o Matheus separou um relato só para contar. Para contar, não, para ficar separadinho, sabe, no vídeo. E é este daqui, o Cachorro Branco. Relatos revisitados. Mas é, não, eu não tô contando de novo. É, pegou lá mesmo, eu contando naquela época, tá? É, e eu vou liberar para os membros no final da live, ok? Ou um pouquinho depois, se caso eu esquecer. Vamos lá, lido este daqui. Deixa eu procurar o próximo da lista de pedidos. Ok. A luz estranha que seguiu nosso carro e a mulher demônio na estrada. É um relato só. Quer dizer, ou dois, não sei. Vamos ver. Oi, Ana. Ok. Oi, galera do canal Assombrado. Sou de Roraima e hoje quero contar. É muito estranho falar Roraima, gente. Eu sempre falei, sempre é Roraima, Roraima, Roraima. Enfim. E hoje quero contar um caso peculiar que aconteceu comigo e com a minha família. Este relato não tem nomes. Pode falar o nome dos locais, pois de qualquer forma não tem como me identificar. Ok. Eu tinha por volta dos 4 anos de idade. Meu avô fazia trabalhos na igreja com missões e por vezes ia pastorear em igrejas batistas de outras cidades, visto que moramos na capital. Nesse dia, estávamos voltando da cidade de Alto Alegre. Era noite e a estrada estava vazia, tendo nela apenas 2 carros, o da minha família e o de outros amigos nossos. Eu estava no banco de trás com a minha tia e com a minha mãe, enquanto na frente estava o meu avô dirigindo e a minha avó no banco do passageiro. Eu estava sonolenta, por isso deitei a cabeça para trás e fiquei olhando para cima, para o céu, através do vidro de trás do carro. E lá, no céu, eu via uma luz laranja forte. Lembro de ter pensado que era a luz de um poste, pois na época as luzes da cidade eram daquela cor, laranja. Eu estava hipnotizada por aquela luz, não conseguia tirar os olhos dela. E de repente despertei com a minha tia me sacudindo. Percebi que eu estava sem piscar, de boca aberta, olhando para aquela luz. Minha tia estava desesperada. E só depois fui saber o que havia acontecido nesse tempo em que eu estava em transe. O que aconteceu foi que a minha tia também percebeu a luz laranja seguindo o nosso carro, mas ninguém mais pareceu perceber. Ela estava com muito medo e falava daquela luz, mas ninguém mais dentro do carro via. E o meu avô até zombou dela, dizendo que era uma onça voando e rindo. Mas ela não achou graça.
Foi aí que, de repente, na beira da estrada, apareceu uma mulher. E essa mulher era horrível. Estava ensanguentada, com os cabelos bagunçados e o rosto parecendo a menina do exorcista. Essa mulher ficou parada e olhando o nosso carro passar. Minha tia deu um grito desesperada. Ela chorava e dizia que tinha um demônio na estrada. Mas ninguém mais no carro tinha visto aquela mulher. Ao chegar na cidade e falar com as pessoas do outro carro que iam à nossa frente, eles relataram que viram a mesma coisa, com os mesmos detalhes. Essa é uma história que me marcou muito e me fez perder o sono por um bom tempo. Agora, já adulta, fazendo pesquisas, descobri primeiramente que isso já ocorreu com outras pessoas em outros lugares pelo Brasil. Exatamente da mesma forma. Uma luz seguindo o carro e em seguida uma mulher na estrada. Descobri também que muitas pessoas de Roraima acreditam que nessas bandas existem mesmo atividades paranormais, que são mais intensas longe da civilização. Estou escrevendo para saber se algum outro inscrito também já passou por isso e sabe me explicar o que era aquela luz, pois a mulher demônio eu já nem ligo mais. Ana, esse foi o meu relato. Queria dizer também que você e o Matheus poderiam pensar na possibilidade de transformar as coletâneas de relatos em podcasts. Assim poderíamos baixar e ouvir em qualquer lugar. Só se for conveniente para vocês, é claro. Não, a gente precisa pensar nisso mesmo. Depois volto com mais relatos. Ok, um beijo para você. Então, primeiro, a primeira parte, luz alaranjada, você ter entrado meio que em transe, uma luz que seguiu o carro, a gente já pensa em algo ufológico, né? Uma sonda, um disco voador, um não sei o quê, que te arrebatou. Mas de repente, aleatoriamente, aparece uma mulher demônio na beira da estrada. Tem alguma coisa a ver com a luz? O que que tem a ver a luz com a mulher na beira da estrada, uma mulher assim? Então essa luz não seria nada ufológico, seria um tipo. Mas essa luz era no céu, tipo junto com as estrelas, nessa altura, longe? Ou ela era muito perto do carro? Era uma luz muito perto do carro que acompanhava. Eu não sei. Diz que era. Você disse que. Eu nunca vi um relato que tenha relação entre luz no céu, alaranjada, sei lá, e a aparição de uma mulher, tipo, demoniada na beira da estrada. Não sei. Só se eu já contei também, não lembro. Mas é tipo, é um ou é outro, sim, aparições na beira da estrada tem e tal, e avistamento de luz, mas uma coisa ter relação com a outra, eu não sei. Mas se alguém tiver explicação, tiver alguma coisa assim, deixa aqui nos comentários, manda o e-mail pra gente, tá? Bom, contado. Esse também. Dois em um. Deixa eu ver este daqui. Meio longuinho. Esse aqui é meio longuitos. Longuitos. Deixa eu anotar aqui. Peraí. Deixa eu ver esta outra. Este outro. Ele engana porque ele tá com uma formatação estranha, mas acho que dá para contar. Deixa eu dar um beijinho aqui, agradecimento especial aos membros. Deixa eu baixar aqui porque eu vou abaixando na. Vamos lá, Flávio Vanzé. Eu sempre esqueço como eu falo seu nome, Flávio Vanzeller. Oi, Ana, lê o relato. Capela do Cemitério Soledade e as Almas Desesperadas. Vamos anotar.
Anotadérrimo. Estou no plantão e ouvindo relatos. Abraços pro Matheus e para você. E um cachorro quente aqui. Muito obrigada pelo cachorro quente, Flávio. Um beijo para você. Bom trabalho aí. Tá anotado, tá bom? Mari Ferreira, boa noite, Ana. Manda beijo para mim e pra minha gêmea, Carolzinha. Te adoro. Mari e Carolzinha, beijos para vocês. Rebeca Gambassi me mandou uma perinha, mandando beijos. Pera azul. Um beijo, Rebeca. Paula Valinha, novo membro do canal. Paula, seja bem-vinda. Muito obrigada. Um beijão para você. Assombrado.com.br me mandou uma linda bundinha de pêssego. Um beijo para você, amor. Obrigada. Zenilda Lima Lima, boa noite, Aninha. De férias, presa na Bahia, sem poder voltar pro Rio de Janeiro. Manda beijos para os meus netinhos. Netinhos de Dona Zenilda. Um beijo para vocês. Zenilda, um beijo. Logo passa, logo passa. Vamos então aqui ver mais relatos. Cadê? Ah, eu já deixei aberto? Ah, já deixei aberto. Vamos lá. Proteção na sexta-feira 13. Olá, Ana, meu nome é Fulana, mas como eu já sei que vai me chamar de Fulana, então pode me chamar de Fulana, já que, tá, é do Rio de Janeiro também. Você já leu alguns dos relatos que eu enviei e isso me deixou muito feliz, principalmente o que relatei a visita que tive do meu pai falecido, que veio se despedir de mim. Agradeço muito a você por isso. Pretendo mandar outros, pois são vários, e ficarei na espera de serem lidos algum dia também. O relato que irei lhe contar agora aconteceu comigo e uma amiga quando fazíamos faculdade e mesmo nos deixando muito assustadas, percebemos mais tarde que existem forças superiores capazes de proteger as pessoas nas situações de perigo. Os nomes estão todos trocados e os lugares principais não foram nomeados, então pode ler sem nenhum problema. Obrigada. Era o ano de 1990 e eu e minha amiga fazíamos a faculdade de História. Eu moro em Duque de Caxias, no Rio de Janeiro, e a minha faculdade ficava em um dos bairros da cidade, no segundo distrito do município, próximo da minha casa. Não era um local muito movimentado naquela época, principalmente à noite, horário das aulas, né? À noite, no horário das aulas. Eu morava em um bairro próximo e a minha amiga, que irei chamar aqui de Fernanda, morava a alguns quarteirões da faculdade. Então, íamos e voltávamos a pé, pois além de ser perto, éramos completamente duras e não dava para ficar pagando passagem de ônibus ida e volta todos os dias. Além disso, no horário em que acabava as aulas, o ponto de ônibus ficava quase deserto e o risco de assalto era muito grande. Fato que já havia ocorrido ali várias vezes, sendo, portanto, essa situação de perigo, assalto e coisas bem piores, muito frequente. Para chegar em casa, depois da nossa saída da faculdade, tínhamos que passar perto de um terreno que naquela época era cheio de mato, com pés de eucaliptos e completamente escuro. Do outro lado também era descampado, e só havia uma escola do estado que aqui no Rio de Janeiro é costumeiro chamar de brizolão, pois esse tipo de escolas foram construídas durante o mandato do governador Leonel Brizola. Essa escola só funcionava durante o dia naquela época, inclusive eu era professora dessa escola. Ao lado havia um outro brizolão, que estava apenas no esqueleto do prédio e só seria concluído 3 anos depois. O resto era tudo descampado e às escuras. O caminho que fazíamos era longo, reto e bem estreito, e ficava entre a mata e a estrada, sendo que em alguns lugares só dava para passar uma pessoa de cada vez, em fila indiana. Ele ia da faculdade até um conjunto residencial que existia a cerca de 300 metros da faculdade, onde havia iluminação. Fora isso, era um breu total até lá. No meio, entre a mata e os terrenos do brizolão e o descampado, havia uma estrada que também era mal iluminada.
cercada de árvores dos dois lados, formando uma espécie de túnel que tornava o caminho mais escuro ainda e que depois das 9 da noite era pouco movimentada. Esse caminho e as áreas próximas a ele eram dessa forma naquela época. Hoje tudo está bem diferente, com novas construções, sem as árvores, mas iluminado e com a estrada muito mais movimentada. Eu fiz essa descrição mais minuciosa para os assombrados terem a noção de que o caminho era realmente meio sinistro naquela época, mas para nós que morávamos ali por perto, era muito mais seguro do que ficar esperando o ônibus no ponto. E como eu já havia comentado antes, éramos duas duras que não tínhamos condições de pagar passagem. Para que nós não fôssemos sozinhas, um amigo da nossa turma, que irei chamar de Pedro, sempre nos acompanhava, junto com o seu namorado, o Paulo, até o próximo ponto de ônibus, onde era mais claro e aí eles podiam pegar o ônibus para irem para sua casa e nós continuávamos a nossa caminhada até em casa, com mais segurança aí, né? Porque a partir daí o caminho era mais iluminado, mais movimentado. No entanto, o que de sobrenatural que nos aconteceu foi em um dia que o Pedro e o Paulo faltaram à faculdade, porque o Pedro havia pego uma gripe muito forte. O Paulo havia pego uma gripe muito forte e o Pedro ficou em casa cuidando dele. Nesse dia, uma sexta-feira 13, tivemos uma aula de História Política do Brasil e o nosso professor se estendeu o mais que podia do horário de aula. Geralmente, as outras turmas eram liberadas bem mais cedo do que o horário oficial de término das aulas, que era às 10h30 da noite. As turmas de história frequentemente eram as únicas que estudavam até o horário oficial, pois as outras eram liberadas a partir das 9h30, enquanto nós ficávamos estudando. Era assim também com a fisioterapia lá na Unimep, só ficava nós. Então, a gente estudava de manhã, mas sempre, qualquer. Podia ser véspera de feriado, podia ser sábado, domingo. A gente saía no horário um pouquinho pra cima ainda. Bom, então, normalmente era o povo de história quem literalmente fechava a faculdade. Porém, nesse dia que nós estávamos estudando a política do Estado Novo de Vargas, o professor se empolgou e os alunos também. Por isso, só fomos liberados às 11h35. A essa hora, a faculdade estava vazia e éramos a única turma lá, pois as outras já haviam ido embora há muito tempo. Os nossos colegas de turma foram todos para o ponto de ônibus, mas como eu e a Fernanda estávamos sem dinheiro, só para variar, e não pensamos em pedir dinheiro emprestado ou que alguém fosse até o outro ponto com a gente, porque também éramos duas lesadas, né? E essas alternativas nem passaram pelas nossas cabeças. Tivemos que ir para casa a pé e sozinhas, já que o Pedro e o Paulo haviam faltado às aulas naquele dia. Começamos então a nossa caminhada, completamente apavoradas, naquela escuridão quase desértica, até que vimos um pouco na nossa frente um senhor, já de idade avançada, andando curvado, usando uma calça e uma camisa branca. Calça e camisa brancas, bem simples e de chapéu, também branco, chapéu branco, calça branca, camisa branca. Não víamos o rosto desse senhor porque estava de costas para nós, mas dava para perceber que era uma pessoa negra e de bastante idade, pois além de andar curvado e também tinha uma certa dificuldade ao caminhar, como as pessoas bem idosas têm. Eu falei para Fernanda apressar os nossos passos e ir mais rápido para ficarmos perto daquele senhorzinho, pois pelo menos era uma companhia que teríamos naquele caminho que tanto estava nos apavorando. Só que por mais que estivéssemos andando depressa, nós não conseguíamos alcançar aquele senhor,
O que já estava começando a nos intrigar, pois aparentemente o senhorzinho continuava a andar devagar e com dificuldade. E nós éramos jovens, bem jovens, ambas com 19 anos, e certamente andávamos muito mais rápidos do que aquele senhor. Então, nós vimos, vindo no sentido oposto de onde estávamos, dois homens mal encarados. E percebemos que fatalmente seríamos assaltadas. Assaltadas ou coisa pior, né, iria nos acontecer. A Fernanda já estava chorando e eu me fazendo de forte. Falava para ela se preparar para atravessar a estrada e sair correndo, porque eu não ia ficar ali esperando o pior acontecer. E se ela não corresse, ela ia ficar para trás. Eu sei que pode parecer que eu sou uma amiga horrível, mas nessa hora, um instinto de sobrevivência fala mais alto e certamente eu ia sair correndo dali de qualquer jeito, mesmo que eu tivesse que arrastar a Fernanda. E, infelizmente, deixar o senhorzinho para trás. Só que quando aqueles dois homens estavam bem próximos ao senhorzinho e nós já nos preparando para correr desesperadamente dali e abandonar o velhinho à própria sorte, algo muito estranho aconteceu. Aquele senhor idoso, curvado e frágil, endireitou o corpo e ficou com quase 2 metros de altura. Forte e musculoso, o que apavorou os dois homens que entraram correndo para dentro do mato. Eu e a Fernanda estávamos completamente embasbacadas com o ocorrido e, ao mesmo tempo, muito gratas pelo que havia acontecido. Nós estávamos olhando os dois homens que certamente iriam nos assaltar e até mesmo fazer algo pior conosco. E ficamos olhando eles se embrenhando mato adentro e ficamos muito aliviadas com isso. Mas quando olhamos na direção em que deveria estar o senhorzinho, ou sei lá, o homem jovem e musculoso que havia nos salvado, literalmente ele havia desaparecido. Não havia jeito daquela pessoa, daquele ser, daquela entidade, sei lá, sumir daquele jeito, sumir assim. Ainda havia uma boa parte daquele caminho à frente e não o vimos em lugar nenhum mais. Ele não tinha entrado no mato atrás dos dois homens, não havia atravessado a estrada, não estava no lado oposto da estrada, muito menos à nossa frente, no caminho estreito em que estávamos. Ele simplesmente sumiu. Eu e a Fernanda nos olhamos e estávamos além do possível de uma pessoa estar assustada. Além do possível de uma pessoa estar assustada. E então começamos a correr e só paramos quando chegamos no portão da casa da Fernanda. O pai da Fernanda me levou aquele dia para minha casa e a partir dali o irmão dela ia nos buscar todos os dias, pois nem eu ou ela nos atrevemos mais a fazer aquele caminho sozinhas. Hoje, passados tantos anos do ocorrido, temos alguma noção de certas coisas e sabemos mais ou menos o que aconteceu. Fomos protegidas, e isso é o que importa. As pessoas, geralmente, não acreditam quando contamos essa história. Eu mesma só acredito porque a Fernanda estava comigo e viu exatamente o que eu vi. A única coisa que tenho certeza é que naquele dia estávamos correndo um sério perigo e fomos salvas por forças superiores. E por causa disso sou extremamente grata, assim como a Fernanda também é. Espero que você leia também esse meu relato, o que me deixará muito contente e agradecida. Me desculpe qualquer erro, porque escrevi direto do celular e o meu corretor não é meu amigo. Parabéns pelo trabalho de vocês, um grande beijo. Ana, para você, para o Matheus e para os bebês. E assombrados, não deixem de dar o like e se inscrever no canal, viu? Recado dela aqui, ó. Mil beijocas para todos e agora é só para mim. Legal. Muito bom. E eu achei que era mais curto o relato. Ele me enganou.
Que ele tá, a formatação dele tá muito doida. Não, é que ele tá, em vez de ele tá assim, ele tá só uma faixinha aqui do lado. Falei, ah, tá me enganando, né? Mas não, ele é maiorzinho mesmo. Bom, cadê? Aqui, muito bom. É mais um daqueles relatos onde pra a gente ver algo inofensivo. Enquanto a ameaça, né? Quem tá ali para nos prejudicar, quem está ali ameaçando a nossa segurança, vê algo muito terrível que os assusta muito. Deixa eu ver este daqui se eu acho. Esse aqui é bem curtinho. Muito curtinho. Tanto que eu vou ler agora já. A desgraça. Nem falou tudo. Tentou entrar em casa. Boa noite, Ana. Esses tempos atrás, a minha mulher tava com mania de ficar falando o nome da desgrama. Falei pra ela pra parar com isso, mas ela não parou. Até que um dia ela falou e em seguida caiu. Assim que ela falou, em seguida caiu alguma coisa. E no mesmo tempo, um cheiro muito forte de perfume feminino subiu no ar. E na hora eu já falei: não foi convidada, então se retira, vai embora, pois aqui não é seu lugar. E aí, Ana, o cheiro sumiu e a minha mulher não falou mais nada. O relato é simples, mas eu acho legal. Beijos e até a próxima. Um beijo para você, muito obrigada. Eu não sei se seria a desgraça como a gente, porque. Pelo menos eu nunca vi um relato que ela vem acompanhada de um perfume feminino forte. Talvez. Não sei. Mas, né? Que é muita coincidência. Se acabar de falar e alguma coisa acontecer. Bom. Espera aí só um minuto. Ok. Um minuto. Achei. Rabinho quer entrar? Rabinho. Não, Rabinho só queria entrar, tadinho. Rabinho fica quietinho aqui. Ele não fica entrando e saindo, não. É a roliça que é louca. Deixa eu ver se o som tá certinho. Aí, muito bem. Mais beijos aqui para o pessoal. Madal Segundo, é isso. É novo membro do canal. Madal, seja bem-vindo. Um beijo para você. Muito obrigada. Aletome. Vai um sorvetinho, sabor salt milk, bom demais. Não, eu deixo para você, talvez você goste mais do que eu. Ale, um beijo. Edneia da Penha Muniz Boniti, um beijo para você, Edneia. Ângela Silva, Ângela, me mandou um lindo bolo de parabéns de aniversário. Ângela, um beijo para você. Não sei se é de aniversário ou não, mas este bolo está com uma cara muito boa. Edneia da Penha Muniz Boniti. Edneia, um beijo. Rodrigo Fernandes Muniz Boniti. Olha só, tá tudo em família aqui, né? Oi, Ana. Hoje é aniversário da minha mãe, Edneia. Ela tá aqui também, olha lá. Manda beijo. Edneia, parabéns para você. Ó, vou pegar o bolinho que a Ângela me mandou. Vou oferecer para você também, bolinho de parabéns. Um beijo. Ah, cadê? Aqui, Edneia, parabéns, muita saúde, tá? Muito, muito coisas boas, muito coisas boas. Cadu Almeida, oi, Ana, manda um beijo pra Simone Anthony e pra Isabela. Cadu, um beijo pra você.
e Simone Anthony e Isabela. É Simone Anthony, é isso? Ou se para Simone, para o Anthony e Isabela, enfim, Simone, Anthony e Isabela. Beijo para vocês. Elaine Pompeu, um beijo, me mandou uma linda carinha com lindos corações nos olhos. Um beijo. Luiz Augusto Rodrigues, buenas, Ana, devidamente atrasado, mas cheguei. Luiz Augusto, um beijo para você. Marcelo Luiz Fonseca, com certeza um anjo materializado para protegê-las. Pois é, eu também acho. Eu acho, na verdade, que é uma entidade que protegeu. Um beijo, Marcelo. Bruna Cavalcante, um beijo para você que me mandou lindos corações. Duda Ramone, boa noite. Conheço o canal há alguns anos e adoro vocês, assombrados. Duda, um beijo para você, muito obrigada. Mari Ferreira, Ana, preciso enviar um relato que aconteceu comigo, mas tenho um medinho. Quando eu tomar coragem, eu mando. Beijocas. Tá bem, Mari, mande quando você estiver segura, tá bom? Fique tranquila. Um beijo. Nailane Alencar, um beijo para você, Nailane. Um beijo para você que é novo membro do canal, seja bem-vinda. Muito obrigada. Jorge do Batuque, Jorge, um beijo para você. Beijo, Jorge. Tudo bem aí? Tudo certinho? Certinho. Vamos lá. Vamos lá, chegar para pegar mais um aqui da lista. Esse daqui eu li. Este daqui, vamos ver. Alguns eu não achei, viu, pessoal? Dos pedidos. Esse aqui é meio longuinho também. Medião. Vamos ver. Tá, vou contar ele como o último de hoje, então, tá bom? MP Vídeos 2009, beijo para você. Piscadela para você, um beijo para dona Deise também. E eu vou contar este daqui como o último relato da noite. Aqui. Deixa eu ver se eu acho mais curtinho. Só se eu achar rápido aqui, senão eu vou contar esse. Ah, enquanto eu fico procurando, eu vou contando esse e beleza. Meu pai nos perseguiu depois de morto. Vamos ver. Ah, tá tudo certo aqui. Tá. Olá, Ana, me chamo Fulana. Tenho 19 anos e já troquei todos os nomes no relato. Gostaria de começar contando que o meu pai sempre foi um homem bom com os filhos. Eu, meu irmão e a minha irmã. Os nomes estão trocados, né? Troquei todos. Ok. Então ele sempre foi um homem bom com os filhos. Comigo, com meu irmão Bruno e com a minha irmã Nilce. Porém, com a minha mãe, ele se tornou uma péssima pessoa. Cheguei a presenciar ele ameaçando ela e me ajoelhei para ele não fazer nada com ela. Na época eu tinha 5 anos. Porém, como são péssimas lembranças, ainda é bem viva na minha mente aquela cena. Ele era alcoólatra e era muito mulherengo, até que a minha mãe se separou dele. Por várias vezes ele chegou em nossa casa embaixo de chuva, pedindo para minha mãe voltar, é isso? E ela estava firme na decisão de não voltar. Até que exatamente no dia 25 de dezembro de 2006, ou seja, no Natal, ele faleceu de infarto fulminante. Eu sempre fui muito próxima do meu pai, por isso eu senti muito a perda dele. Quando ele faleceu, a nossa casa ficou muito diferente, com um clima mais pesado, e por várias vezes nos sentíamos observados.
até que coisas muito sobrenaturais começaram a acontecer. A minha mãe tinha um ateliê de costura em outro bairro e saía logo cedo para trabalhar, deixando comida pronta. Eu e os meus irmãos ficávamos em casa, não corríamos perigo, pois nem gostávamos de ficar na rua e éramos muito caseiros. Eu dormia com a minha mãe e, como ela saía bem cedo para trabalhar, eu nem percebia quando ela saía, eu só acordava mais tarde. Um dia, quando ela saiu e acordei um pouco mais cedo que o normal, já senti uma presença no quarto. Quando olhei para a frente da porta e vi um vulto, da altura do meu pai, parado. Meu coração logo acelerou e eu cobri a minha cabeça com muito medo. Fiquei sem reação nenhuma, nem gritei pelos meus irmãos. Só fechei os olhos e comecei a orar. Esse foi o primeiro acontecido que houve. O segundo acontecimento é contado pela minha mãe. Em um dia qualquer, eu, meu irmão Bruno e a minha irmã Nilce fomos à igreja. Nesse mesmo dia, faltou energia, só na nossa casa. E meu outro irmão, Pedro, que não morava com a gente, tinha ido lá em casa com a minha ex-cunhada, Carla. Então, meu irmão Pedro estava dormindo no quarto e a Carla estava com a minha mãe na sala, quando de repente surgiu uma luz azul saindo do céu, iluminando toda a sala em e todos os móveis. Hã? Gente, peraí. Como assim? Meu irmão Pedro estava dormindo no quarto, a Carla estava com a minha mãe na sala, quando de repente surgiu uma luz azul saindo do céu. Ela entrou pela janela, isso? Iluminando toda a sala. E todos os móveis haviam sumido. E a minha mãe, espantada, perguntou para Carla se ela também estava vendo aquilo. E ela confirmou que sim. Então as duas, assustadas, foram acordar o meu irmão Pedro, que estava dormindo no quarto. E ele também viu toda aquela luz azul e os móveis que haviam sumido. E como se não bastasse, uma fumaça começou a aparecer e uma estrela começou a sair da parede. Hã? Uma estrela sair da parede? Não sei se vocês já assistiram Ghost, do Outro Lado da Vida, mas tem uma cena no filme em que o homem aparece para a mulher e a minha mãe afirma que era muito parecido aquela luz. Após eles virem tudo aquilo, os três saíram correndo. A minha mãe acredita que se eles tivessem esperado mais um pouco, o meu pai teria aparecido para eles como no filme Ghost. Depois desse acontecimento, a minha mãe não quis mais ficar naquela casa e pouco tempo depois ela ligou para uma amiga alugar uma casa que nem sequer sabia como era, pois a gente ia se mudar. Então saímos no meio da noite, sem saber de nada direito. Acreditávamos que saindo daquela casa, aqueles eventos acabariam. Engano nosso. Nos mudamos então para uma outra casa em outro bairro e eu continuava a dormir com a minha mãe. Até que em uma manhã, que ela novamente saiu para trabalhar, eu estava acordada, mas ainda deitada, com aquela preguiça logo cedo. O quarto era um pouco escuro e eu comecei a sentir novamente alguma coisa no quarto. Sabia que não era minha mãe, pois ela saía logo cedo. E com medo eu não quis olhar, pensando que aquele mesmo vulto que eu vi na outra casa apareceria novamente. Então eu me cobri com um lençol e estava calor, pois a minha mãe, quando acordava, sempre desligava o ventilador. Até hoje ela faz isso. Mas eu não queria arriscar olhar novamente. Quando eu comecei a sentir uma coisa perto dos meus pés, e senti a cama começar a afundar, como se alguém estivesse ali, como se alguém tivesse sentado ali, bem na beirada da cama. E senti alguns movimentos. E fiquei imóvel, com o coração acelerado. O lençol era fino. E olhei sem querer, de relance, e vi que não tinha ninguém. Então comecei a orar. E depois de uns minutos, mais ou menos, aquilo parou. Outro dia, quando a minha mãe estava dormindo, ela sonhou com o meu pai pedindo o pente dele.
Não sei se sabe, mas antigamente tinha uns pentes que encaixava nos dedos e penteava o cabelo, sei? Quando minha mãe acordou, ela ficou sem entender nada, afinal não tinha nenhum pente e não estávamos com nada dele. E quando acordou, ela contou para mim e para o meu irmão, e para nossa surpresa, o meu irmão havia guardado o pente que o meu pai usava. E na hora, minha mãe mandou ele se virar e jogar aquele pente fora, e bem longe da nossa casa. A partir daí, nada mais aconteceu. Mas o meu pai nos perturbou por muito tempo depois da morte. Então, esse é o meu relato. Ana, muito obrigada por ler. Tenho mais alguns da minha mãe, mas em outro momento eu conto. Beijos. Um beijo para você. Muito obrigada. Então, se ele estava por ali, ele não estava muito bem. Ele precisava de muita oração, talvez, alguma coisa assim. Ele não estava sossegado ali. Talvez remorso por ter feito o que fez em vida para a mãe. Essas coisas eu acho que prendem as pessoas aqui. Talvez querendo de alguma forma pedir perdão e não conseguindo entrar em contato e... Vai saber. Né? Bom, deixa eu dar os últimos beijinhos aqui para a gente encerrar por hoje. Mayara Leandra, novo membro do canal. Mayara, um beijo pra você. Seja bem-vinda. Muito obrigada. Elaine Pompeu, adoro sua finesse quando dá um belo chega pra lá. Um beijo, Elaine. Na verdade, é de um outro jeito, às vezes que a gente quer falar, mas como não é exclusiva para membros, a gente não pode falar. Elaine, um beijo. Paula Lebusier, um beijo, Paula. Júlia Laureano. Ana, você já pensou em publicar os relatos em formato de podcast? Adoraria escutar os seus relatos no Spotify. Um beijo. Sim, Júlia, já pensamos. São coisas a se trabalhar, né? Mas é algo que dá pra fazer, sim, né? Beijo, Júlia. Escutando um barulhinho aqui, mas acho que é o rabinho que tá se lambendo. Pessoal, muito obrigada a todos que assistiram. Um beijão para todos vocês. Tenham todos uma boa noite. Tenham todos um belo final de semana. E a gente se vê de novo amanhã, ok? Beijos para vocês e fui! Tchau, tchau!